voltamos com mais notícias, informações. Gente, o município de Mafra foi condenado pelo Ministério Público de Santa Catarina a elaborar e implantar um serviço para recolher e abrigar cães e gatos abandonados. Kelly, conta pra gente, esse serviço era feito por uma entidade privada, é isso? Sim, Elber, exatamente. Essa empresa privada, ela recebia repasses do município. Só que existe uma lei que determina que tanto cães quanto gatos, quando eles são abandonados nas vias públicas, é uma obrigação do município fazer o recolhimento deles e encaminhar para um abrigo. Só que essa empresa privada lá de Mafra, ela só fazia esse recolhimento dos cães. Os gatos, eles continuavam abandonados, descumprindo essa legislação. Então, o Ministério Público agora condenou o município de Mafra a ter um lugar próprio para fazer o recolhimento e o abrigo dos dois animais. Eles têm 60 dias para fazer a implantação desse serviço e, além de tudo, 180 dias para também apresentar um programa de esterilização tanto para os cães quanto para os gatos. E também eles são obrigados a fazer uma campanha para conscientizar os moradores da cidade a parar de abandonar os animais de estimação nas vias públicas. Se eles descumprirem isso, eles pagam uma multa diária de R$ 500 e esse dinheiro vai ser investido justamente para fazer o cuidado desses bichinhos. Nós entramos em contato com a Prefeitura de Mafra. A assessoria de imprensa nos informou que eles já foram notificados dessa decisão no início da semana, que eles vão cumprir tudo o que foi solicitado dentro do prazo estabelecido, porque eles sabem da importância dessa causa.